forte, porque os noivos merecem, e vocês que honraram essa noite também merecem. Estamos aqui reunidos na presença de Deus e de todas essas testemunhas, solenizar para o Todo-Poderoso o casamento deste homem e dessa mulher. Então, neste momento, eu peço que vocês estendam suas mãos para cá, para nós fazermos uma oração, pois o casamento é um estado honroso, estabelecido por Deus e santificado pela presença do Senhor. Jesus Cristo, o primeiro milagre dele, ele realizou numa noite de casamento. E hoje, mais um milagre acontece, que é a união dessas vidas e a presença de todos vocês. Oremos. Senhor Deus, em nome do seu Filho Jesus Cristo, erguemos as mãos aos altos para declarar sobre eles toda sorte de bênção, toda sorte de vitória, toda sorte de prosperidade, saúde, que sobre a vida deles, ó Senhor, o Senhor esteja, sua graça esteja, e que nenhuma tempestade, nenhum vendaval, nenhum mal venha assolar a eles, porque assim como está escrito, o Senhor estará no barco deles. E se eles não tiverem autoridade para por si só erguer a voz contra o vendaval, contra as tormentas, eles têm a liberdade de despertar o Senhor, de falar contigo e solicitar ao Senhor que venha acalmar os ventos, os mares e declarar a bonança mais uma vez na vida deles. Amém. O casamento, ele é uma forma de reverenciar a Deus também. O casamento é uma ordem de Deus, é algo sagrado, criado não pelos homens, mas pelo próprio Criador. No jardim do Éden, estava lá o homem, no sexto dia, pela manhã, solitário, com as tarefas de nomear cada animal, cada planta. E Deus viu que não era bom que ele ficasse só. Fez ele dormir e tirou do homem uma parte que gerou a mulher. E disse: agora vocês são carne da carne, são um. E a palavra de Deus expressa que o casamento é um contrato jurídico e espiritual. Por isso, nos encontramos aqui para, diante do Senhor, formalizarmos o temor a Deus e a obediência ao mandamento dele. Na autoridade de ministro eclesiástico, vou ler duas passagens bíblicas especificamente para o José e três passagens bíblicas especificamente para Tamires, tá bom? A primeira está escrita em Efésios capítulo 5, versículo 25 ao 33. Vós maridos, amai as vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja, e a si mesmo se entregou por ela, para santificá-la, purificando-a com a lavagem da água, pela palavra, a fim de apresentá-la a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Assim devem os maridos amar as suas próprias mulheres, como aos seus próprios corpos. Quem ama sua mulher, ama-se a si mesmo. Afinal de contas, nunca ninguém odiou a sua própria carne. Antes, a alimenta e sustenta, como também o Senhor sustenta a igreja, pois somos membros do seu corpo.
Por isso, deixará o homem a seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e serão os dois uma só carne. Grande é este mistério, mas eu me refiro a Cristo e a igreja. Assim também vós, cada um em particular, ame a sua própria mulher como a si mesmo, e a mulher respeite o seu marido. A segunda passagem está na Epístola de Pedro, capítulo 3, versículo 7. Igualmente vós, maridos, vivei com elas com entendimento, dando honra à mulher, como vaso mais frágil, e como sendo elas herdeiras convosco da graça da vida, para que não sejam impedidas as vossas orações. Agora, a passagem bíblica para Tamires, que se encontra em Efésios também, capítulo 5. Vós, mulheres, submetei-vos aos vossos maridos como ao Senhor, pois o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo Ele próprio o Salvador do corpo, de sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres o sejam em tudo aos seus maridos. Semelhantemente, vós mulheres, sejam submissas aos vossos próprios maridos, para que também, se algum deles não obedeçam à palavra, pelo procedimento de suas mulheres, sejam ganhos em palavras. O casamento, ele é uma figura de Cristo e da igreja. O Adriano hoje representa Cristo, e a Tamires representa hoje a igreja. Ao contrário do que muitos afirmam por aí, a Bíblia não é machista. Porque se você se comportar como Jesus se comportou, você vai servir a Tamires em tudo. Porque Jesus multiplicou pães, deu pão a quem tinha fome. Jesus lavou os pés dos discípulos. Jesus orientou, compreendeu, perdoou, incentivou, apoiou. Jesus tinha os seus discípulos como filhos e torcia por eles. O sucesso deles era o sucesso de Jesus. A igreja, ela vive para Jesus. Não tem outro motivo a igreja. Tudo é para Cristo. Qualquer um que amar o pai ou a mãe mais do que a Cristo, não é digno de Cristo. O seu maior amor, Tamires, número 1, em primeiro lugar, será o Adriano. E assim hoje vocês cumprem todo o mandamento do Senhor. Agora, nós vamos à parte dos votos. José Adriano Henrique de Lima, você promete diante de Deus e diante destas testemunhas receber Tamires da Silva Lima como sua legítima esposa, para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Promete amá-la, honrá-la, consolá-la, protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Sim. Ele é doido. Tamires da Silva Lima, você promete diante de Deus, diante destas testemunhas, receber José Adriano Henrique de Lima como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade, ou na saúde, ou na prosperidade, ou na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Sim.
Então mais palmas para eles aí, né? Adriano, eu vou entregar uma taça. Não é para tomar nada. Uma taça com vinho. Segura ela. Tamires, eu vou entregar uma taça com água. Eu peço que Adriano coloque um pouco do vinho aqui na taça. Pode pôr bastante. Aí. Tá bom. Tamires, derrama um pouquinho dessa água aqui. Levanta para o céu agora aí e mostra. Tem diferença nessas taças? Sim ou não, gente? Não. Adriano, você consegue separar o vinho dessa água? Não. Tem certeza? Ferro. Tá bem. Tamires, você consegue separar o vinho da água? Não. Certeza? Sim. Assim são vocês dois agora. Nada na face da terra pode separar vocês. Ninguém pode separar vocês. Nem mesmo você pode separar. Nem mesmo você pode fazer essa separação. Porque a partir de agora, vocês dois são essa taça. Essas taças. Com água e vinho, que ninguém sabe qual é vinho e qual é água. Tudo é um líquido só. Tá certo? Então, me dê aqui. Meu amigo Adriano, você trouxe a joia que vai entregar para sua amada? Onde é que está essa joia? Então, DJ, por favor, solta o som. Vamos ver a joia que o Adriano vai entregar se aproximando. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, pega a caixinha, nem mesmo o mar, eu ensino. Senhor Adriano, a sua esposa vai fazer uma linda homenagem a você agora, tá bom? É uma coisa extraordinária quando conhecemos alguém com quem podemos dividir nossa alma, que nos aceita como somos. Eu tenho tentado, pelo que parece, um tempo muito longo, superar o que sou, e com você sinto que finalmente posso começar. Nenhum espaço de tempo com você seria suficiente. Comecemos com o para sempre. Muito bem. Vixe, agora já era.
da nossa união, eu me caso contigo, unindo a ti o meu coração, e a minha vida, e tornando-te participante de todos os meus bens. Coloca o dedo. Coloca nesse dedo. Vai ensinar a fazer o dedo. Esta aliança tá incomodando. Já vai acabar já, pô. Já vai acabar. Já vai já. Nós já vai pro salão já, pô. Peraí. Sobre a aliança, vale a pena dizer que a gente não sabe aonde inicia uma aliança nem onde termina. É algo tão perfeito, feito com tanto zelo, que é um elo que não pode se romper. Assim é essa união. É um elo perfeito, onde não existem brechas, onde não existem falhas. E a aliança, ela é colocada no anelar da mão esquerda, segundo as crenças. Deste dedo sai uma veia que vai direto ao coração. Segundo os costumes, eu vou pedir que alguém... Vem cá, menino, me ajuda aqui um pouquinho. Segura aqui esse microfone, para eu falar nele, tá? Isso. Põe aqui assim, isso. Quem puder, coloque uma mão ao encontro da outra. Pegue o dedo médio, dobra ele. Os dedões representam o papai e a mamãe. Com eles nós conseguimos soltar os dedos, certo? Quem está fazendo consegue soltar os dedões. Vocês estão se desprendendo do papai e da mamãe. O dedo indicador representa a família, nossos irmãos, nossos entes queridos. Nós também conseguimos soltar eles. Solta aí. Vocês estão se desprendendo deles para irem para o seu lar, sua casa. O dedo médio representa o Adriano e a Tamires. E o anelar onde vai a aliança, eu desafio você a soltar ele agora. Vai. Você consegue soltar? Eu consigo. Tem alguém aí que consegue? Só pegar o dedo do outro. Quem é que está fazendo aí o desafio? Esses dedos agora são o Adriano e a Tamires. Não tem como soltar. Quem nunca fez pode fazer o teste. E os dedinhos são os frutos desse casamento. Também dá para soltar. As crianças vão crescer, obrigado, e vão bater asas e voar. Mas vocês dois não conseguem se largar. Mais uma vez, eu quero convidar vocês a orar. Peço que a noiva se ajoelhe. Peço que o noivo também se ajoelhe. Ajuda ela aí. Põe a mão aqui da aliança. Isso, põe a mão um sobre o outro aqui. E eu peço que todos vocês levantem as mãos para cá e mais uma vez façam uma oração comigo. Deus eterno, Criador e Consolador do gênero humano, doador de toda a graça espiritual e autor da vida eterna, abençoa este homem e esta mulher, a quem abençoamos em Teu nome, a fim de que eles vivam sempre em paz e em amor, conforme os Seus santos mandamentos, e conduzam os seus lares e a vida deles de acordo com a Sua santa palavra.
através do nosso Senhor Jesus Cristo. Rogo-te, ó Deus Todo-Poderoso, que continues a ser Salvador e guia dessas almas, para que mediante a redenção de nosso Senhor Jesus Cristo alcance a glória eterna. Amém. Visto que José, Adriano e Tamires consentiram ambos em ingressar no estado de matrimônio, diante de Deus e diante destas testemunhas, havendo ambos dado e empenhado sua fé e palavra um ao outro, o que manifestaram pela união das mãos, eu, mensageiro Nelson, servo de Cristo, declaro-vos marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Aquele que Deus uniu, ninguém pode separar. Podem ficar assim em pé. Pode dar um beijo na noiva, na esposa. Mais uma vez, dá a mão aqui, esquerda. Que o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo vos abençoe, vos guarde e vos mantenha firmes. Que o Senhor, em sua misericórdia, volte para vós os seus olhos de harmonia e vitória, e de tal maneira vos enche de sua graça e bênção espiritual, que possais viver neste mundo em seu santo temor, e no mundo vindouro possais gozar da vida celestial eternamente. Amém. Palmas para eles. E eu declaro essa cerimônia encerrada em nome de Jesus Cristo. Muito obrigado. Bora beber, pessoal! Ô, Vitor, vem aqui. Deu certo aí? Espero que sim. Deu mais? Vou cortar um monte de coisa. Valeu, Claudinho, cinegrafista.